Muito boa tarde, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live da Técnica, hoje com o Robson Machado, lá do Rio Grande do Sul, um parceiro aí que resolveu compartilhar com a gente aí os conhecimentos, a troca de informações. Vai ser bem bacana, vai ser bem legal essa troca de informações. Gostaria de lembrar aí mais uma vez que a Técnica está fazendo essas lives aí para vocês, para a gente poder, né, tirar um pouquinho da cabeça tudo que está acontecendo, estudar, trocar informações. Isso é o que a gente está tentando fazer, o mínimo que seja para ajudar as pessoas aí a tirar um pouquinho essa perturbação toda que a gente está passando aí, né? Antes da gente começar, vamos fazer aquele velho PowerPoint, né? Nosso, da técnica. Deixa eu só dar um. Opa, passou uma mais aqui. Hoje nosso convidado é o nosso amigo Robson Machado. Ele vai falar sobre um pouquinho de produção e áudio, né? Já fez festival de jazz, já fez Planeta Atlântida, fez bastante coisa. Ele vai trocar bastante experiência aqui com a gente. Falar um pouquinho da técnica, né? A técnica foi criada no ano passado, né? No comecinho de 2019, mais ou menos, quando eu e o Guilherme, a gente estava lá em Sauípe. Na verdade, a gente se encontrou em Sauípe, saímos de São Paulo para se encontrar em Sauípe. E aí começamos a conversar, fazer grupo de estudo, fazer grupo de estudo. E aí chamamos mais 13 amigos aí para estar participando com a gente. E aí se consolidou mesmo no final de 2019, ano passado. E o grupo vem crescendo positivamente, gente. Isso é muito legal. Eu gosto sempre de afirmar isso aí, que o grupo está sempre crescendo positivamente. Nossa finalidade é poder compartilhar com vocês conhecimento técnico, promover workshop, treinamentos para colocar em prática no nosso dia a dia de trabalho. Nosso intuito é buscar parceiros com grandes amigos, empresas que estão dispostas a abrir espaços e assim aprimorar nossas ideias. Vale lembrar que somos apenas um grupo de estudos, hein, galera? A gente é só um grupo de estudos, tá? A gente não é um sindicato, nós não reivindicamos cachês, beleza? Isso é para ficar bem frisado mesmo. Pô, cara chato, sempre fala a mesma coisa. Não, não é isso, é porque sempre tem alguém. Fala assim, pô, vocês são de sindicato, pô, vocês reivindicam o cachê? Não, a gente não faz nada disso, tá bom? E em breve a gente vai fazer parceria com a luz e o vídeo, tá? Para estar crescendo aí o grupo positivamente e no final sempre atender melhor os nossos clientes, beleza? Para quem não conhece, esses são os membros da técnica, tá? Eu, Everton Camelo, mais conhecido como Camelo, 19 anos aí na estrada, ralando. O Guile, 24 anos, o Edinho, 10, o Cantídio, 25, o Tudinha, 10, o nosso mascote Alex Rafael, 3 anos, Fernando Moraes, 13, o Bruno, 12, o Ailton, 23, o William, 24, o Danilo Cruvinel, 19, o Thiago, 8, o Giovanni, 16, o Gibi, 16 e o nosso amigo bombeiro, mais conhecido. Nosso amigo Anderson Lopes, mais conhecido como Bombeiro, 24 anos. Essas aqui são as nossas redes sociais, Instagram, se não segue lá, dá um seguir lá na nossa página, Facebook, onde está rolando as lives, certo? E agora a gente está com um canal no YouTube, que é o Técnica BR. Entra lá, se inscreve e tal. A gente, por enquanto, está com vídeo. Hoje à noite estou subindo mais dois vídeos lá no YouTube para a gente estar alimentando um canal. Entra lá, se inscreve. Inclusive, essas lives vão estar lá disponível para vocês assistirem de novo. Beleza? Esse é nosso contato, técnica slv técnica@gmail.com. Precisou de qualquer coisa, manda um e-mail para a gente lá, a gente troca essa ideia e é isso aí. Beleza? Como todos sabem, a gente está passando aí por uma dificuldade muito grande aí no mercado, né? E a gente está fazendo umas parcerias aí com a Backstage Invisível,
a casa do Hold, para estar arrecadando cestas e para estar ajudando a galera. Quem pode falar mais isso aí, mais a fundo para a gente aí, que está o linha de frente aí da técnica com as cestas básicas, é o Guile. E aí, Guile, cadê você? E aí, rapaziada, galera, mulherada, tudo bem? E aí, Guile, beleza, mano? Boa tarde, mano, tudo bem? Tudo bem, tudo certo, né? Pô. Essa tarde gelada aqui de São Paulo, né? Vamos lá. Legal, mano, vai ser interessante essa live aí com o Robson, aí, o grande cara aí, técnico disposto a partilhar um pouquinho de experiências aí do mundo do áudio. Legal, é isso aí. E fala pra gente um pouquinho aí dessas da cesta básica, hein? As cestas básicas começou. Quando deu início a essa pandemia, a gente começou a correr atrás aqui, cara. Eu, no caso, fiquei muito apreensivo na situação de cada um, né? Como seria feito isso, de como seria isso, né? E aí, preocupado, eu falei, meu, acho que eu vou tentar doar uma cesta básica. Aí eu comecei com uma cesta. Doei aí para um grande cara do áudio aí. E isso me tocou muito, cara. E eu fiquei muito feliz em poder fazer parte disso. E poder ver a alegria das pessoas que não recebem um alimento, que não tem a mesa no momento. Eu acho muito importante isso. E daí então a gente começou com esse projeto de também, apesar de ser apenas um grupo de estudos, eu achei que a gente poderia também fazer parte desse projeto, né? Estamos aí junto com o Backstage Visível, a Casa do Hold, o SOS Graxa, tem o Camisa Preta, CWB de Curitiba, é muita gente aí, cara. Muita gente envolvida nesse meio aí que pode estar ajudando também. E assim, gostaria de pedir a ajuda de cada um de vocês em doação, se vocês acham que está sobrando um pouquinho aí. Primeiro olha dentro de casa, vê se não falta nada. E aí, se sobrar um pouquinho, esse pouquinho já é muito para quem está recebendo. E é Legal. importante a gente também comentar que as doações que vêm para minha conta, uma conta bancária pessoal, eu presto nota de tudo. O que eu compro, o que eu gasto, vai tudo para vocês. Isso aqui no WhatsApp, a gente não publica, né? Mas a gente é uma forma de a gente mostrar que a gente está fazendo tudo certinho, tudo correto. Para quem conhece, me conhece, sabe da minha índole, eu não usaria um dinheiro público para nenhum outro tipo de benfeitoria da minha parte, para mim, no caso. Mas para ajudar as pessoas que estão precisando. É isso aí. E eu tenho também aí, Camilo, eu queria que você pulasse aquela foto do meu amigo, do Ricardo Budim, tá fácil aí? Vamos lá, tá sim. Deixa eu só pegar aqui. Aí, galera, eu fui hoje buscar essas cestas básicas lá na casa do Ricardo Budim, um grande amigo meu, que tem uma empresa chamada Produção Eventos, trabalha também com som, luz e vídeo, ele tem um sisteminha dele que é muito bacaninha, faz uns eventinhos de porte médio e pequeno, bem feitos, inclusive. E ele é um grande amigo que me ligou ontem à noite, precisando de cesta básica, ele me ligou, falando, ó, meu, tem 25 cestas aqui, tá fim? Corri lá, assim que eu pude, já corri lá para pegar. Só o Ricardo Bugim, ele ganhou essas cestas básicas do queridíssimo aí cantor, Marcos Rosali, o qual recebeu também essas doações em dinheiro, e gastou tudo em cesta básica. A arrecadação dele, que ele conseguiu em dinheiro, foi em cesta básica. Foram R$ 4.000 que ele recebeu das lives e gastou com cesta básica para poder ajudar essa galera. Ou seja, a gente está com uma boa galera aí que está ajudando e sempre tem gente que precisa. Vamos ajudar mais e sempre que puder. É isso aí, Legal. Camelo. É isso aí, mano. A técnica tá no meio aí, ajudando quem mais precisa, né? É isso aí. E então vamos lá. Hoje a gente vai falar um pouquinho de produção e áudio, né? Sempre a gente está batendo um papo aqui na nossa página, trocando uma ideia, trocando experiências. A galera pergunta, a gente responde. E a página é para todos. Para todo mundo que trabalha com áudio, áudio básico até o áudio mais avançado. Então, assim, às vezes, pô, que pergunta, né? Mas, pô, o que é óbvio para você, às vezes a outra pessoa está aprendendo. Então, esse é o intuito da página, tá? Sempre está, direcionando todo mundo, não só quem trabalha com áudio básico e nem só quem trabalha com áudio profissional.
todo mundo que trabalha com eventos é sempre muito bem-vindo aqui. Então, hoje a gente vai chamar nosso convidado aqui, o Robson Machado, lá do Rio Grande do Sul. Chega aí, Robson. E aí, galera, boa tarde. Estão me Boa ouvindo? tarde. Seja E aí, Robson, beleza? Bem-vindo, brigadão aí. Muito, muito bom poder participar com vocês aqui nesse momento, nessa interação virtual que a gente tanto precisa. Boa tarde para a galera que tá vendo a gente aí também em casa, na correria aí. Quem está conseguindo, né? Mas de preferência ficar em casa, que não é o nosso costume, né? Mas vamos aí. Um salve para toda a galera, para os irmãos aí que estão na luta. E como o Guilherme falou, agora há pouco que eu estava ouvindo. Então, a gente sempre pode ajudar de alguma forma, mas temos que olhar para dentro da nossa casa primeiro. Exato. Exatamente. É isso aí. Robson, me diz uma coisa, cara, como é que tá a situação aí dos técnicos aí do Sul em relação a essa pandemia aí, cara? Bom, aqui no Sul a gente está como no Brasil todo, né? A gente está aí há 60 dias parado, praticamente, 50, 60 dias parado. Então a gente já tem um movimento aqui no Rio Grande do Sul, que é o Ajude a Graxa RS, como tem também em Santa Catarina, e acredito que no Paraná, tem alguns outros movimentos, que a gente está se unindo, as empresas, os profissionais. Dos artistas, junto com os artistas, junto com as empresas de sonorização, e não só de sonorização, enfim, de outros segmentos também, para poder arrecadar valores e também cestas básicas para apoiar, nesse momento, esses técnicos que trabalham de freelancer, e não só os técnicos, enfim, toda a equipe do backstage, né? Não só os técnicos, e sim os carregadores, o pessoal da limpeza, o pessoal da segurança, o motorista, todo mundo que precisa, a gente está fazendo essa frente aí, junto com o pessoal, tanto aqui da Serra Gaúcha, quanto do norte do estado, quanto do centro, quanto da capital, se movimentando e conseguindo arrecadar esses alimentos para quem precisa e fazendo essas doações. Que todo mundo está conseguindo angariar recursos para poder colaborar. Ah, legal, é isso aí. Nessa hora todo mundo tem que se ajudar, né? Exatamente. Ah, agora me diz uma coisa. Como começou a carreira, cara? Da onde surgiu essa? Vou virar. Ah, vou trabalhar com som. Vou virar Então. técnico de som. Como que começou isso, cara? Eu acho que o começo é uma coisa bem engraçada para todo mundo sempre, né? Cada um tem uma história e basicamente se resume a uma coisa só. Cara, eu comecei lá em meados de 2003, 2000, 2002, 2003. Minha família sempre teve músicos e tudo mais, então sempre tive no meio da música, enfim, tinha banda, o meu pai tinha banda, a família toda tocava algum instrumento, e tu vai participando, vai vendo. E aí surgiu um convite de um amigo nosso que me viu lá caminhando, correndo pelos meios dos instrumentos ali numa montagem. Cara, tu não quer ajudar a carregar umas caixas, a montar um sistema aqui? Aí eu disse, cara, eu quero. Ele disse, então assim, ó, passa segunda-feira aqui, vamos conversar. E na segunda-feira eu fui lá e ele disse, ó, tem que ajudar a montar, ajudar a carregar, eu vou te pagar R$ 30 por dia e tu vem aí trabalhar com a gente. Eu disse, beleza, vou lá trabalhar com o pessoal, vamos carregar caixa, vamos ver como é que funciona. Nem sabia o que era um cabo XLR, nem tinha noção de como era uma caixa de som, mas tinha vontade, que eu acho que é isso que importa nesse momento, né? É ter a vontade de aprender e buscar o conhecimento. Então, em meados de 2003, eu comecei aqui no interior do Rio Grande do Sul. Eu sou natural da cidade de Veranópolis, na Serra Gaúcha. Então, tive a primeira oportunidade de trabalhar uma empresa que chama Agitação. E foi muito importante na minha vida ter essa oportunidade, porque, graças a Deus, isso me levou
a ser um profissional hoje, né? Que legal, é isso aí. É que nem eu falo também, né? Todo mundo teve um início, né? Eu também tive esse início de... você quer virar técnico? Pff, técnico, que nada. É técnico. Chegava lá, tinha que carregar as caixas, carregar... Vai lá peito. Carregar baú de cabo e carregar... E aí vai, né? Mas é bem legal isso. E você começou com o áudio primeiro ou você começou como produção? Não, comecei com áudio mesmo. O carregar caixa, o montar sistema, o começar lá a operar com uma CMC... aí depois dessa primeira oportunidade com a empresa, eu disse, não, pô, eu via que a gente montava, ficava o dia inteiro montando, trabalhando, né? E aí chegava o técnico da banda, com a mochilinha nas costas, passava o som, ia pro camarim, comia do bom e do melhor. Eu disse, cara, eu quero ser esse cara aí. Eu tô aqui ralando pra caramba o dia todo, o cara chega com a mochilinha nas costas. Eu quero ser esse cara. E aí eu disse, como é que eu vou ser esse cara? E eu disse, cara, eu acho que eu tenho que começar a estudar alguma coisa. Eu tenho que ser o técnico, porque daí depois eu aprendi o que era um técnico e qual era a função e a responsabilidade do técnico. E aí eu fui buscar formação, que foi onde eu comecei a fazer, onde eu fiz o curso de áudio básico do CAM, né? A escola que acho que todo mundo aí conhece essa escola. Inclusive, eu estudei lá também. Olha aí. Muitas pessoas tiveram as primeiras informações de áudio básico, áudio fundamental, fundamentos do áudio, eu acho que pelas mãos do Vladinei aí. E foi muito importante isso na minha vida também. E depois que eu fiz esse primeiro treinamento, que eu disse, opa, isso pode ser uma profissão. Eu posso viver disso, eu posso me tornar um profissional. Porque até então é aquelas coisas, a gente trabalha carregando caixa, trabalha no final de semana só, e de segunda a sexta ficava meio à toa. Sim. Então eu comecei com o áudio desde o início mesmo. E a partir daí, então, em trabalhar em outras empresas maiores, trabalhando aqui na nossa região, é uma região de cidades pequenas, Caxias do Sul, que é onde eu estou hoje, eu acho que é uma das maiores da região aqui da Serra Gaúcha, em volume de pessoas. Então, assim, tinha uma cidade pequena ao lado de Veranópolis ali, que é Nova Prata, de uma empresa chamada Delta Som. Tive a oportunidade de trabalhar lá, graças a Deus, por muitos anos. Foi lá onde eu conheci vários técnicos do Rio Grande do Sul. Tive a oportunidade de trabalhar com outros equipamentos também, que na época, uma Vega 2, nossa, trabalhar com uma Vega 2 era uma coisa maravilhosa. Não que não seja hoje, mas há 15 anos atrás, tu ter a oportunidade de olhar aquele mundaréu de knob e fader. Entendeu? Aí depois sair de uma Vega 2 e fazer um upgrade para uma Crest Audio, uma 152. Entendeu? Entendeu? E evoluindo todo o processo de aprendizado e ralação também, né? Sim. Porque nessa época aí a gente ralava muito e viajava dentro do baú do caminhão, essas coisas que não se deve fazer, Não se mas na deve. época a gente fazia. Não se deve fazer, entendeu? Ficar fora aí em feiras, em lugares que a gente abria mão de estar em casa, na cama quentinha, para estar passando frio, mas aprendendo. Então, foi muito, muito bacana esse início e pôde trazer toda essa vontade de querer aprender mais, de querer estar numa posição mais elevada profissionalmente. Legal. E conta um pouquinho pra gente, como que é se destacar, que nem assim, pô, Caxias, você falou, é uma cidade pequena, tal. Como que é? Você tem que se destacar no meio dessa galera, você tem que sempre estar procurando conhecimento, e aí você vira os olhos da cidade, né?
Porque É, assim. então, o que que acontece? A minha cidade é Veranópolis, onde eu iniciei. Sim. Eu trabalhei vários anos em Veranópolis, de 2003 a basicamente 2010. Entre saídas e voltas, na cidade fiquei até mais ou menos 2010, 2011. 2010. Trabalhando. E aí, em 2010, aconteceram algumas coisas na minha vida pessoal. Eu perdi minha mãe e tudo mais. E aí, a gente fica arrasado e tu tá numa crescente profissionalmente. Sim. E aí, pô, a família, né? A gente faz tudo pela família. Acredito que todos os profissionais que estão nos vendo aí, pensam assim. E aí, então, se destacar. Era um crescente de todos os profissionais que estavam trabalhando comigo ali naquele momento. Mas o diferencial para mim e na minha vida foi uma oportunidade. No final de 2010, eu tive uma oportunidade de conhecer uma empresa chamada Veritas, daí de Oh, São Paulo. Veritas, Tive Veritas. uma oportunidade de trabalhar com a Veritas. De freelancer, fui a Porto Alegre, trabalhei, e eram 10 dias, de 10 dias se tornaram 20, de 20 dias se tornaram uma oportunidade de trabalhar o primeiro no primeiro ano no Festival Planeta Atlântida, que para nós aqui no Rio Grande do Sul, e acredito que no Brasil todo, sempre foi um dos festivais de grande importância Oi. para os artistas e para os profissionais que participaram desse festival. Então, a partir da minha entrada na Veritas, as coisas mudaram um pouco de figura. Então, o Robson, da cidade pequena, saiu para poder ganhar e alçar voos maiores. Exato. Então, foi bem, um momento bem bacana, e eu tive uma oportunidade fantástica na época, quem fazia a gerência do áudio na Veritas, lá, da equipe de sonorização, era o Pardal. Era o Júlio Pardal, que é uma pessoa meio louco da cabeça, mas eu gosto muito daquele velho. Mas aprendi muito com ele, mesmo com as broncas, com as coisas. Com o sofrimento, vamos falar nessa forma, porque foi assim mesmo. Eu gosto muito dele porque ele me abriu as portas. O Sérgio, proprietário da Veritas também, que apostou e acreditou no meu trabalho. E a partir daí, as coisas foram acontecendo. Eu acho que eu fiz o primeiro Planeta Atlântida lá em Florianópolis. Depois a gente fazia uma segunda edição aqui no Rio Grande do Sul. Você fez 8 edições, não foi, do Planeta Oito, Atlântida? foram 8 edições. Em 4 anos eu fiz 8 edições, Entre participei. Santa Catarina e Rio Grande do Sul, né? Exatamente. Agora, eu acho que nos últimos 3 anos não teve as 2 edições, porque eram 2 edições por ano. Eu acho que nesses últimos 3 anos só teve aqui no Rio Grande do Sul. Em Santa Catarina não tem mais. Ah, tá. Legal. E no primeiro ano você foi auxiliar de montagem, não é isso? No palco principal. Exatamente, porque tu cai num festival que tem 10 artistas nacionais, são 2 noites. E então a capacidade profissional eu tinha, mas é aquela coisa, tu cai no meio de uma equipe técnica altamente profissional. Então, fica um pouco nervoso. E eu fui designado para essa função de auxiliar de montagem, juntamente com alguns amigos aí, que me ajudaram nesse momento e que a gente se transformou grandes amigos, e hoje, com certeza, alguns profissionais que vocês conhecem também, o PH, O o Alain Vitoriano. José está falando aqui. Lembro bem, trabalhamos junto, Planeta. É, o Josi, pô. O Josi, Tuca Pradella, Jaspion, Márcio Torres, bah, muita gente, o Prentice, o Aru, bicho. A gente lá no início, lá em 2011, para mim foi uma escola muito bacana poder estar do lado desses mestres aí,
da equipe técnica, da parte técnica, da correria. Eu acho que todo mundo lembra aí que as broncas do Márcio Torres no palco, na correria, vira a banda, vamos, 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 tem que virar, tem que fazer, tem que correr. Então, isso foi bem bacana lá no início e sempre continuou sendo, né? Todo ano eu fui conquistando mais espaço e fui me dedicando mais e aprendendo mais com os profissionais. A cada ano que passava, a gente se encontrava novamente e podia alçar um passo maior. Legal. O Márcio Torres não mudou nada, viu? O gibi aqui na parte do nosso grupo aqui do áudio aqui dos 15 membros aqui, meu, a gente sabe disso, cara, não mudou nada. A gente sabe que depois que a poeira baixava, sabia que era para um bem maior, que era o quê? Que era a nossa entrega profissional e o objetivo que era para que estávamos ali, que era fazer com que todo artista, todo profissional que estivesse naquele palco, naquele momento, se sentisse bem e seguro para poder apresentar o seu trabalho e poder mostrar a sua arte. Legal, é isso aí. Eu estou vendo aqui que... Fala aí, Guilherme. A Veritas, ela foi escola para grandes profissionais do áudio, né, cara? Porque aquele começo ali, essa empresa, ela tinha um nome impressionante, cara. Você sabe que uma pessoa que me falou isso, Luiz Clemente, técnico de monitor do Jota Quest, que trabalhou na Veritas. O Clemente é um grande amigo também, que lá no início, quando eu entrei na Veritas, quando eu comecei a trabalhar, a gente se encontrou em um show do Jota Quest, lá em Florianópolis, e ele me disse assim: Robson, a Veritas é uma escola. Aproveite, aprenda, se posicione, coloque toda a sua energia e todo o seu foco para aprender, mas um dia tu vai ter que sair da escola. Exato. E eu fiquei com isso na cabeça durante anos. E quando se passou esses anos, em 2015, eu saí da Veritas. E eu encontrei o Luiz ali numa feira em São Paulo. E eu disse: Clemente, eu tenho uma coisa para te falar. Você lembra que tu me falou isso assim, assim, de uma escola? Ele disse: lembro. Eu disse: cara, então, tô indo para a faculdade. Foi muito engraçado isso, porque na Veritas eu tive experiências muito, muito surpreendedoras e muito gratificantes. E conhecer profissionais do Brasil todo, poder atender artistas nacionais e internacionais num momento da minha carreira que eu estava crescendo e querendo aprender. Então, eu morei em São Paulo depois do Planeta Atlântida. Eu acho que eu fui morar em São Paulo em 3-4 meses depois. Eu morei um ano e quase 2 anos em São Paulo para trabalhar na Veritas. Eu e o Prentice, que hoje é Gabson, e ele me falava: Robson, eu tenho um sonho. O meu sonho é trabalhar na Gabson. E nós estávamos trabalhando junto, lá na Veritas, carregando caixa, montando sistema, dormindo lá no depósito da Veritas. Tinha um puxadinho no fundo que a gente se ficava lá, o pessoal que era de fora, entendeu? Montava, desmontava, limpava equipamento, e a gente se reunia lá para poder falar dos sonhos e falar dos desejos. E hoje eu vejo que o meu amigo Prentice conquistou o sonho dele, que era poder trabalhar numa das maiores sonorizações do mundo. Gabson, eu também faço algumas... Já trabalhei lá também, trabalhei 3 anos lá, né? E hoje eu sou freela, né? E de vez em quando, devido a essa pandemia, né? Parou tudo, mas... Zé sempre me chama também para fazer algumas coisas lá. Eu depois de alguns anos também, a partir da Copa do Mundo, eu acho que 2014, eu comecei também a fazer parte dos freelancers da Gabson. Então, isso também foi uma grande oportunidade que a equipe técnica, né? Porque não é simplesmente uma indicação, é toda uma aceitação dos profissionais, uma aceitação dos profissionais que,
que já estão ali na empresa, que já fazem parte, já conhecem o sistema, e a gente, uma pessoa nova entrando, é com mais complicado, mas fui muito bem recebido pela equipe da Gabson. Com certeza, eu acho que a gente falando e lembrando desses momentos, a gente fica pensando, Camelo, pô, quantos shows tu já teve vontade de fazer e depois quantos tu já fez? Porra! Sabe? Quantos sonhos? Bah, uma vez eu gostava de tal banda, eu gostava do Iron Maiden. E anos depois tu tá lá atendendo o Big Mic, trocando ideia. Aprendendo. Exatamente. Então, com certeza isso é muito gratificante pra gente, como profissional e como pessoa também. Eu acho que para mim um momento bem importante na minha carreira foi. Eu sempre gostei e adorei Pink Floyd, desde moleque. Eu toco guitarra desde os 8 anos, enfim. E participar e trabalhar num show do David Gilmour em Porto Alegre e poder trocar ideia com o técnico e poder entender e poder ser recebido com aquela coisa que eu ouvia a vida toda, aquele áudio, aquela música, aqueles detalhes, aqueles riffs de guitarra, aquelas viradas de bateria, e tu poder fazer parte disso de alguma forma na equipe, para mim me marcou muito. Legal, é isso aí. Falando sobre o Clemente, cara, é que eu sempre falo, eu sou suspeito em falar desse cara. Toda vez que ele abre a boca para falar alguma coisa, parece uma profecia, cara. O incentivo que ele dá para a galera que está começando. Até mesmo para a gente, já estamos há um tempo aí no mercado, cara, ele sempre está falando coisa construtiva, mano. É um cara que nunca desanima ninguém. Acho que vale ressaltar, porque é um exemplo do áudio aqui no Brasil, é o Luiz Clemente, cara. Com certeza, é um grande profissional, uma excelente pessoa. Marcelo Aldana também, grande parceirão, que trabalhou com a gente lá no Planeta Atlântida. Aos poucos a gente vai lembrando os nomes e vai soltando para a galera. É isso aí. Você falando de nessa linha de Gabson, né? Eu lembro que quando eu entrei na Gabson, o cara que me colocou, que me chamou para trabalhar lá foi o Caco, né? Então eu sou muito grato ao Caco, porque ele me chamou, me deu uma oportunidade de mostrar os meus conhecimentos e, pô, a gente trabalhou junto 3 anos, cara. Eu saí porque eu recebi outras propostas, tal, eu fui trabalhar em outra empresa. Mas ali é um grande aprendizado e uma escola, viu? E é bem legal. Com Eu estava certeza. vendo aqui o seu primeiro ano, que nem você falou, né? Você foi auxiliar de montagem, né? No Planeta Atlântida. Aí no segundo ano você foi auxiliar de monitor. E no terceiro ano você já era o técnico de monitor do palco principal. Olha que bacana, hein? É, então, no Planeta Atlântida teve sempre algumas. Todo mundo montava tudo e depois se dividia por funções. E aí, no primeiro ano, a gente trabalhou como auxiliar, no segundo ano, auxiliar de monitor, e no terceiro ano, sempre tinham duas pessoas que faziam monitor, certo? Uma pessoa que era responsável das mesas, outra pessoa que é responsável do mapa de palco, dos patches, dos monitores, dos spots, enfim, que se completavam a função de técnico de monitor. Então, nesse terceiro ano, eu acho que fomos eu e o PH. O PH ficava na parte das consoles e eu PH de fazia Curitiba? isso, PH, isso aí. Entendeu? E a partir desse, eu acho que foram 2 ou 3 edições que a gente participou junto, nessa função que casou muito bem. Antes faziam o PH e o Aru. O Aru era o técnico responsável. E o PH auxiliar, aí depois os dois eram responsáveis pelo palco, pela parte técnica de monitor do planeta. Aí teve um ano que o Aru saiu, não foi fazer, e aí então o PH teve o upgrade e eu tive o meu upgrade. É isso aí, que legal. E você fez um stand do Rock in Rio, né, na Coca-Cola. O que foi lá nesse stand? Teve artistas também?
Então, em 2011, trabalhando para a Veritas, a gente fez um estande da Coca-Cola, que era uma garrafa gigantesca, e tinha um estúdio de TV, de TV dentro, porque tinha uma promoção da Coca-Cola que era, tu ia lá e gravava um vídeo, e a Coca-Cola passava lá no painel de LED, ou passava, não lembro agora como que era, mas tinha uma promoção, e a gente tinha um estúdio com câmera, com sistema de som, com microfonação, tudo para captar esse vídeo que rodava lá no palco principal, no palco mundo. Então a gente participou aí dessa, eu participei, enfim, desse momento no Rock in Rio com no estande da Coca-Cola, e a gente estava fazendo um outro estande também, que era do Itaú, alguma coisa assim, mas era mais um loungezinho. O Nelson, nosso grande amigo, homem de pedra, ele aqui, ó, grande abraço, Nelson, você também é um dos técnicos que eu tive o prazer de atender lá na Audi, você... o Leandro, o técnico, fazia o PA com vocês. Leandro, verdade. Fazia... Leandro, verdade. O Leandro fazia com a gente lá. O Marcinho também fazia. Mas quem que fazia? Cara, tanta gente. Mas o Leandro fazia mesmo. Eu nos anos que eu entrei, já o Leandro acho que fez a primeira edição. Depois ele já não participava mais porque ele já estava fazendo o Belo. Mas ele fazia assim. Eu estou vendo aqui shows. Você fez o Chacrinha Musical? Chacrinha Musical quem fez foi o... Você estava com o Derek? A gente fez aqui em Porto Alegre. Aqui em Porto Alegre teve... Agora não me lembro qual ano que teve uma temporada... que teve o Chacrinha, o musical aqui em Porto Alegre, a gente fez no teatro da Fierg, se não me engano. Acho que o Derek da Gabson estava fazendo também. Ele fazia a parte de microfonação também, isso. Eu não me lembro. Isso, né? Isso. Ele está aqui na live, aí eu lembrei disso ele agora. Entrou, você fazer o Chacrinha e ele entrou agora aqui. Abraço. Tá aqui. Um beijo para você. Tá aí, Derek. Grande queridão. Seu pernambucano. Pô, a gente já fez. Deixa eu ver aqui. A gente já fez um monte de show junto aí, pô. Aqui. Tribalista você fez também, né? Eu acho que ele fez também Tribalistas. Tem uma galera, pô, fez The Who, cara, legal. É só The Who foi um desafio bem bacana, porque aqui no Sul a gente se manteve uma equipe que presta serviço pra Gabson, então. Somos três ou quatro profissionais aqui, cinco, que sempre atenderam os shows aí, o Gelson Pedroso, o João Gordo, o Gessé, o pessoal daqui do Sul que atende, né? Não atendia, mas atende como freelancer, a Gabson. E aí a gente conseguiu, vai ter um show, vamos fazer, show do The Who, ok, vai ser anfiteatro no Beira-Rio, beleza. Tá, e quem que vai vir de São Paulo? Aí o Zé Roberto, não, ninguém vai de São Paulo. É vocês aí se virem. Estou mandando equipamento e vocês façam. Aí, não, vocês. Aí ele pediu, vocês têm condições de fazer? Temos, vamos fazer. Sem problema nenhum. E aí, então, a gente já, como eu sempre. A maioria das vezes eu trabalhei como técnico de monitor de artistas aqui no Rio Grande do Sul, enfim. Eu disse, não, a parte de monitor eu faço. O Gelson, que é o nosso parceiro aqui, disse, não, o PA é comigo. Gelson. Conhece o Gelson, né? Fizemos o Carnaval do Rio. Fizemos dois anos. E aí, então, a gente disse, não, bicho, vamos fazer. Aí o Gelson pegou, trocou uma ideia com o Éder, veio o PA, se não me engano, era o PA Martin. E aí a gente também, não, como é que vão montar? Não, não era o Martin, não. Era o outro PA. Não lembro agora. O Martin veio o Eder. A gente montou, fizemos o show, tudo tranquilo. Mas foi um desafio, por não ter alguém de São Paulo, que a gente sabe que é sempre interessante, alguém que tem um pouco mais de conhecimento dos equipamentos. Mas daí mostra pra gente que
o quanto a gente se dedica e trabalha junto também nos torna aptos a poder fazer isso, né? A poder Exato. Operar, a poder fazer qualquer show, qualquer evento, desde que a gente tenha o conhecimento e o contato das pessoas que têm o conhecimento. Exato. É, desses shows que tem aqui, que você mencionou aqui, esse foi o mais que mais desafiou você ou teve mais? Olha, eu acho que de todos esses trabalhos que a gente que eu participei ali, entre shows e outros eventos, mas todos desafiam um pouco, né? Ou é o desafio do equipamento, ou é o desafio do lugar, ou é o desafio do tempo, né? Mas eu acho que um dos shows que foram mais difíceis foi o do Guns N' Roses. Do Guns. Do Guns, pelo aquele... O profissional deles, do próprio Guns N' Roses, que fazia as pré. Então, a gente montou sub para frente e para trás várias vezes. Nossa. Subiu e desceu o PA várias vezes. Aí falava pro Advance. E aí, como é que tá? Não, tem que subir 10 centímetros. Não, tem que baixar. Não, tem que... Ah, desmonta. Mas é questão, assim, a gente está aí para fazer, tem que fazer. O sistema que vocês montaram também, só para entender um pouquinho, o sistema do David Gilmour, o que vocês montaram em estádio, né? Sim, aqui na arena, na arena do Grêmio. Vocês fizeram o sistema Sonaldi também, como no Roger Waters? Não. Na verdade, aqui na arena do Grêmio foram os PAs LR... um outfield, quatro torres de delay, mas daí as torres de delay tinham sub. Sim. Com sub nas torres de delay. E eu acho que de diferente era só isso. Quantos decibéis chegaram a trabalhar? Você lembra? Oi? Quantos decibéis os caras trabalharam? Cara, eu não lembro agora exatamente, mas assim, ó, era eu que conheço. Parecia que eu estava sentado na minha sala ouvindo o meu home theater. Então, tinha pressão, tinha qualidade, as notas estavam todas no lugar. Eu até falei pro técnico no dia que ele... Agora eu não me recordo o nome dele, mas ele foi o que gravou o DVD do Pulse. Não sabe tudo. Ele até me disse assim, já que você conhece muito bem o Pink Floyd, o David Gilmour, você quer saber qual que é o efeito que é usado no solo de sax da música Shine On Crazy Diamond? Aí eu disse, pô, lógico que eu quero. Aí ele me disse, então tá vendo aquele SPX 990? Eu olhei e disse, tô, é aquele ali. Vai lá e bota seta um número tal, assim, assim, que vai estar pronto. Caramba! Então, cara, muito engraçado isso, muito engraçado isso. Agora, o nível de pressão exato, vou dizer que ficava ali entre 105 dBSPL, não excedia muito que isso, 105, 110 no máximo, assim, no final que tem um... Aqui do Roger Waters eu trabalhei também, e eles fizeram numa média de 95 a 100 dB, cara, tava baixo com pressão, todo mundo conversava. Tava assim, eu vou te dizer, a gente tava com a house ali, o que é uns 35 metros, no máximo 40 metros do palco, então tinha um pouquinho mais de pressão, mas assim, a distribuição tava perfeita, tava muito legal, muito bacana, foi um trabalho muito bacana de ter participado. Ah, que legal. Eu tô vendo aqui que você fez a tour da Taça da Copa do Mundo, né? Sim. Foi bem legal, né? Com quem que você fez essa tour? Porque teve um brother meu que fez, o Raul, que faz o PA do Rael. É que acho que foi várias equipes, né? A tour da Copa do Mundo, a gente fez pela Veritas e foram, se não me engano, foram três equipes. Eu fiz Rio de Janeiro, que era o principal, que a gente fez vários dias. Eu fiz Rio de Janeiro, Campo Grande, Goiânia,
Campo Grande, Goiânia e Palmas. Ah, E Palmas. E aí legal. tinha outra equipe que fazia outras capitais. Eu acho, eram três equipes, porque eram todo dia, né? De um dia saía, foram todos os dias, era um dia em cada capital. E só no Rio de Janeiro que ficou mais tempo. E em Legal. São Paulo, se não me engano. Legal. E aí você fez o equipe, você fez o Gabisson também, né? Com a 2014. Ah, Você FIFA Fan Fest. Foi o meu primeiro trabalho com a Gabisson aqui em Porto Alegre. Então, o nosso meu amigo Diego Talasca, que mora no ficou em Porto Alegre. Rio, que também conseguiu essa oportunidade para começar trabalhando na Gabisson. Para mim, o Gelson já trabalhava na Gabisson, o João eu acho que já trabalhava também. O Gessé também a gente teve essa mesma oportunidade junto. E fizemos lá, cara. Foram 40 dias, eu acho, de show pra caramba. Muito show. Era show e jogo, né? Show e jogo. A gente tinha iniciava bem cedo, as passagens de som eram de manhã, e aí ao meio-dia já parava, porque tinha jogo. Aí tinham, acho que eram quatro bandas por dia, se não me engano, ou três ou quatro por dia. Tinha jogo, entre o intervalo dos jogos é que tinham os artistas, e no final também. Ah, legal. E Eu fiz esse evento aqui no Rio também. Teve no Rio FIFA Fan, teve em vários lugares. Teve em todos os estádios da Copa, teve. Todos os estádios que tinham jogos. Eu fiz uma tenda dentro do mesmo espaço que eu fiz pelo Marcelo Conde na época. Mas também era o Gabi do Falcão, era um negócio monstruoso, era bom. Era um palco, era um painel de LED gigante, não sei da onde que veio, era de fora, era da Alemanha. Não sei da onde que era o painel de LED também, de alta definição, bem bacana. E aí transmitia os jogos e nos intervalos fazia os artistas locais e veio alguns nacionais também. Ah, que legal. Foi uma experiência boa, né? Com certeza, cara, foi assim. Eu acho que foi a primeira vez que eu fiquei mais de, sei lá, de 10 dias abraçado numa PM5D. Eu fazia monitor e a gente tem um desafio bem grande, né, aqui no sul, que é o frio e a Pois é. umidade. E aí a gente tem todo mundo tem aquela história da PM5D que bate a fonte e não liga, né? Ah. Eu acho que todo mundo já passou por essa situação. E se não passou, vai passar. É, certeza. E aí, então, assim, a gente aqui no Rio Grande do Sul tinha esse problema. Aí chegava de manhã, chegava cedinho, né? Tipo lá 6, 7 horas da manhã tinha que estar pronto lá com o sistema. E aí chuva e serração. E a gente pegava e batia a fonte da PM5D e nada. Aí a gente aprende com a vida, né? Com as dicas dos amigos, aquela velha Sim. sete light na fonte para dar uma esquentadinha, pá. Eu não sei se Caramba. é a história, mas funciona. Entendeu? Caramba, Fecharia. será que é os componentes que congela alguma coisa assim? Eu não sei se é a umidade, se ela tem alguma coisa de proteção. Eu até quero deixar aqui para quem entende mais que eu, se tem alguma coisa a ver. Eu até nunca perguntei para o pessoal da Yamaha lá em São Paulo, mas a situação é essa. A gente sempre passou por isso. Ah, tá. Eu tô E vendo aí. aqui que você pode continuar, desculpa. Não, não. E aí, então, essa situação de poder ter essa experiência com uma console que aqui no Rio Grande do Sul só as empresas grandes tinham, né? Por tanto tempo e poder explorar essa console. Foi essa oportunidade de ter trabalhado aí na FIFA Fan Fest com a equipe da Gabson. Ah, legal. Eu tô vendo aqui, você teve operação técnica, né? Criação de mixagem nos espetáculos da produtora Dart, né? Exatamente. Você fez vários espetáculos, né? Eu trabalhei em algum. Eu trabalho ainda hoje, né? Hoje eu sou um dos técnicos e criadores das mixagens. A gente fala criador de mixagem, parece estranho, tá? Mas não é só.
Não, a gente realmente cria, porque são espetáculos que são criados para algum fim de. Tipo assim, a gente trabalha muito no Natal. Eu, durante anos, trabalhei no Natal de Gramado, no Natal Luz de Gramado, atendendo na Rua Coberta. Quem já foi a Gramado e quem já passou por ali sabe que existem vários espetáculos na cidade durante o período do Natal. Eu estou resgatando isso do Natal para poder chegar nos espetáculos aí, que foi daí Não. aonde eu tive a oportunidade de trabalhar com a Dart, que é uma produtora que é da cidade de Canela, mas que criou vários espetáculos do Natal Luz de Gramado e criou vários espetáculos do Sonho de Natal de Canela, que vários outros espetáculos que participaram. Então, por isso que é importante essa explanação. Então, no grande Natal em Canela, Natal Luz de Gramado, eu tive a oportunidade de conhecer os produtores e os criadores da Dart. E a partir daí eles me convidaram, me conheceram, gostaram do meu trabalho e me convidaram para ser o técnico, para operar os shows deles, porque eram shows. Entendeu? Que tem um show ali. Eu disse, não, peraí, a gente tem que transformar isso num espetáculo. Tem que ser diferente, tem que soar diferente, porque não é um show de uma banda, é um espetáculo com música, um espetáculo com dança, um espetáculo lúdico, tem todo um envolvimento cênico para isso. Então não pode ser simplesmente uma mixagem de banda. Então foi aí que a gente começou a fazer criar as mixagens. Então teve o espetáculo, um dos espetáculos que a gente mais bonito que a gente fez na cidade de Canela, o espetáculo Simplesmente Natal. Que a gente tinha uma banda tocando na frente da igreja de Canela. Quem conhece Canela sabe que Canela tem uma igreja que é o ícone da cidade, a igreja de pedra. Na frente da igreja a gente montava um sistema com público ao ar livre e tínhamos uma banda, tínhamos uma orquestra reduzida na frente da igreja, tínhamos seis cantores, tínhamos 30 bailarinos. Tínhamos outras performances artísticas, tínhamos fogos, aí teve, nos últimos anos teve uma ação circense, teve um mobile humano com um guindaste, com uma lança que subia 50 metros de altura, com o pessoal lá fazendo as coreografias. Que legal. Então, foram espetáculos muito bacanas e estão sendo, porque são espetáculos que estão ativa. Ah, isso continua ainda. Continua, não mais agora lá em Canela, mas no Brasil todo. Eu já fui fazer espetáculo de Natal, em Manaus. Então, o espetáculo Ângeles de Natal, que aí que também são quatro solistas, uma banda de apoio com dançarinos, com bailarinos, com toda uma performance de voos e tudo, com liras, com vários elementos. Então, são espetáculos que necessitam de uma criação de mixagem diferente, não simplesmente de um show. E como que seria essa criação? E como que você criaria essa mixagem? Então, é muito importante a gente. E eu passei horas e horas junto com o diretor musical e o diretor artístico para poder entender as músicas. Porque a maioria das músicas não são criações autorais, não. São músicas de Natal. Então, músicas de domínio público que têm inúmeras versões. Tem desde o Jingle Bells Rock, inúmeros. Então, a gente sentou e começou a ouvir essas músicas. E eles me passaram o que eles gostariam que como soasse. E eu na minha mixagem comecei a desenhar isso, comecei a aplicar efeitos, comecei a desenhar o raciocínio que estava na cabeça deles, eu comecei a imprimir no que eu estava fazendo na console. E isso automaticamente refletia nos nossos ouvidos.
Então, coisas não foram tão legais, efeitos não foram tão bacanas, a dinâmica da mixagem também. Então, eu tive que aprender muito a toda essa, o conceito do espetáculo, para poder passar para a mixagem isso. Ah, Entendeu? legal. Porque são vários espetáculos ali. Se eu for falar, então, tivemos o espetáculo Ângeles, que é um formato. O espetáculo Simplesmente Natal, que é um grande, grande cereja do bolo, vamos dizer assim, um espetáculo muito grande. Tivemos, então, Belle Époque, que é um espetáculo que não é de Natal, que já é muito diferente. É um espetáculo que é. Como é que é? É burlesco. Não tem nada a ver com Natal. Caramba. Então é um espetáculo burlesco, com outras músicas, é todo outro conceito. Então, em cada espetáculo existe uma característica. Um espetáculo que está há anos em cartaz, em Gramado, chama Corva Tunturi. É uma peça de teatro, um musical, junto com inúmeros itens e colocações, tanto artísticas quanto musicais. E artísticas no sentido de dança, de coreografias, desse mundo lúdico, sabe? Então eu Entendi. tive que aprender a fazer tudo isso e, graças a Deus, consegui imprimir, de certa forma, com certeza, com a colaboração dos profissionais, do meu diretor, artístico, do meu diretor, de produção, para poder imprimir essa característica de mixagem. É Outro porque espetáculo. não é só subfader, né? Você tem que entender. Você Exatamente, tem que entender o exatamente. conceito da coisa para você poder começar a trabalhar em cima do que você entende Assim, que serve aquele espetáculo, né? o que o Robson sente quando está mixando um espetáculo desses? Eu tenho que me emocionar. Aí tu vai dizer assim, pô, Robson, mas em todos os espetáculos tem que se emocionar? Sim. Porque se eu me emociono com o que o conjunto e o grupo está fazendo, as pessoas vão se emocionar. Entendeu? Ou provavelmente a gente está conseguindo passar a mensagem. E eu faço parte de um grupo de pessoas que precisam enviar a mensagem. Entendeu? Não é o Robson que faz sozinho, não é o técnico de luz, não. A gente tem que estar numa harmonia e num e num e num, numa, numa, num, num, num círculo que a gente fecha e se encaixa para poder passar toda essa emoção que esses espetáculos necessitam. Um espetáculo bem bacana que a gente fez o ano passado lá em Belo Horizonte, Ah, no bacana. Mineirinho, foi o espetáculo Usquá, que também de Natal. E, cara, o Mineirinho é um ginásio bem difícil. É, né? Bem difícil. Imagino. E aí você imagina que eu estava com um sistema de PA e eu tinha 10 cantores na plateia com o headset. Ui, errou. Entende? Então, assim, foi bem desafiador, foi muito muito difícil chegar e achar o meio e achar a mixagem do local. O espetáculo também foi um espetáculo muito grande, um palco de 40 metros de largura, com 30 e 40 de profundidade, todos os elementos grandes, passarelas, palcos auxiliar na frente. Então, foi um desafio muito muito bacana, mas a gente, graças a Deus, conseguiu completar o espetáculo com a mixagem, com a iluminação, com os artistas, com os bailarinos, com o show de aéreos. Cara, foi um desafio bem bacana e um dos mais atuais, que foi agora, em dezembro do ano passado. É, o que vale lembrar também, né, Robson, é que os headsets de antigamente não são como os de hoje, né? Hoje a gente já tem headset que praticamente a gente fala na frente da caixa, assim, não tem problema. Mas os de antigamente, cara, é surreal, mano.
O meu grande problema foi a acústica, né? Sim. O grande problema lá foi a acústica, e com certeza o pessoal da empresa de som lá que me atendeu foram muito parceiros. A gente conseguiu desenhar um sistema de som para atender e conseguir dosar a quantidade de som e conseguir jogar, vamos falar assim, o som aonde a gente queria exatamente. Então, isso foi um ponto bem positivo. Então, por isso que é muito importante a gente conseguir pessoas capacitadas e parceiras para poder desenhar um sistema. Porque um sistema bem desenhado é assim, ó, é 80% da mixagem. É 80% do trabalho feito, né? Entendeu? Então, assim, a partir. E quem desenha o alinhamento, e quem desenha o sistema é você ou você que define essa parte de desenho? Olha, assim, a maioria das vezes eu tenho uma postura de deixar aberto para o técnico da empresa, se ele já conhece o lugar. Normalmente a gente faz uma visita técnica e tudo, e a gente faz junto, né? Porque eu acho que duas cabeças pensam melhor que uma, e se a pessoa conhece o local, não vou ser eu que vou chegar e vou dizer, não, tem que ser assim, né? Mas eu costumo fazer o dimensionamento. Existe também todo um rider técnico que a gente necessita, né, para poder atender esses espetáculos e shows. Então é sempre uma troca bacana de desenho de sistema. Só para dar aquela salientadinha, estou em questão de atendimento. Vamos falar um pouquinho de atendimento, porque a gente que está na estrada por aí, eu faço bandas, o Camelo faz bandas, limpeza, a gente faz tudo, você faz tudo. Em termos de atendimento, para quem a galera está começando, está aqui no grupo, para entender, como é que é a sua posição em termos de educação, em termos de falar com o rapaz da empresa, o responsável da empresa, como é que você passa isso para o pessoal da empresa, para que eles fiquem seguros de que você vai resolver claro, você está com a mão de obra ali, você que vai fazer o som, como é que você passa, em termos totalmente educada, para que a pessoa entenda o que você quer e o que eles podem estar fazendo, a respeito disso, para poder te ajudar nesse quesito educação, mas de atendimento mesmo. Show de bola. Deixa eu dar um salve aqui pra galera aqui, ó. Só um minutinho que ele já te responde. Temos Opa, aqui, manda ó. lá. Tá vendo aí, ó. O Carrato é uma pessoa fantástica. Abraço, Carrato. É uma figuraça. Eu devo muita muita experiência para esse rapaz aí. Júlio Correia, olha aí, ó, Julião. Marcelo Silva, olha aí. Grande profissional aqui do Sul, Emerson Duarte. Obrigado pela presença aí, galera. Bom, respondendo à tua pergunta, Guilherme, cara, eu acho que assim, eu atendi e sigo atendendo muitos profissionais e trabalhando em empresa, independente se é a minha empresa, ou se é a empresa de um parceiro, ou se é a Gabson, ou se é qualquer outra empresa. Eu acho que a base do atendimento é ter a boa vontade, é estar aberto a outras opiniões. E estar 100% focado no trabalho. Entendeu? Então, desde quando eu iniciei o meu trabalho, eu disse, não, eu quero ser ou estar com o melhor espírito. É difícil? É. Às vezes a gente sabe que a estrada nem tudo são flores. Mas, assim, o bom atendimento parte sempre de ti. Tu não pode esperar um bom atendimento da pessoa que está lá do outro lado se tu não dá um bom dia, se tu não chega de cara limpa, se tu não chega de peito aberto e diz assim, pera aí, rapaziada, o que que eu posso fazer para ajudar? Entendeu? Você precisa de uma ajuda? Você quer me dizer onde está o malão dos cabos XLR que eu vou plugando? Sabe? Eu acho que a predisposição de ajudar sempre colabora com a harmonia do backstage. E eu sempre tive isso impresso.
Lógico que nem sempre tu tá de bom dia. Às vezes tu chega num dia que tu não tá tão legal. Mas assim, um bom dia, um boa tarde, um tudo bem, um cumprimentar a equipe, um querer saber o nome das pessoas é importante. E falar para a galera que está chegando, que está começando, gente, a gente tem que se dedicar. Se você vai fazer um patch, faça com a melhor vontade do mundo. Se você vai fazer uma mixagem, se você vai atender um profissional, porque hoje você está atendendo, amanhã você pode ser atendido. Exato. E isso não pode mudar. Sabe aquela coisa que eu falei lá no meu início de carreira, que, pô, eu queria ser o cara com a mochilinha? Hoje eu não vejo ser o cara com a mochilinha. Hoje eu vejo, é o meu amigo que está com a mochilinha. Eu atendendo pela Gabisson, vai chegar um profissional, vai chegar o Carrato, entendeu? Que já tive o prazer de atender ele. Pô, é o meu amigo. Então, isso se torna um grande círculo de amizade. Por mais que umas pessoas às vezes não gostam das outras, mas a amizade está aí. E o respeito e o profissionalismo devem sempre se prevalecer no backstage. Porque não é para inflar o ego do Robson, nem do Camelo, nem do Guile, nem do técnico de PA, nem do produtor, não. É a gente fazer a entrega. E a Exato. entrega é. O nosso cliente é o público. E Exato. o público pagou para estar ali. O público saiu de casa para estar ali. Então a gente deve. Fazer o melhor atendimento. Deve receber as críticas, deve receber os elogios. Eu acho que todo mundo lá, vou falar agora do nosso amigo Bruno Campreyer do Jota Quest. O Bruno é um cara muito gente boa. E por anos eu falava com ele, o Bruno sempre, ele sempre é meio fechado, né? Ele não é de dar muita risada. E eu sempre falei para ele assim, Bruno, se tu não gosta de mim, tu não gosta do meu atendimento, tu tem algum problema comigo? Não, tá tudo certo. Ele disse, pô, cara, tu tira um puta som, é um baita profissional, mas parece que tu não gosta de mim. Mas eu não conheci o cara, entendeu? Aí depois que você conhece o cara, você vê, pô, meu, ele é assim mesmo, o jeito do cara, que é diferente do jeito do Vidal, que o Vidal é aquele porra louca. Entendeu? No sentido de brincar, no sentido de dar risada, no sentido do momento sério, da concentração para mixagem, daquela porrada do bumbo do rapa, daquele baixo que chega te derrubar para trás, entendeu? Isso é ele conquistou ao longo do tempo. E o Bruno, do jeito sério dele, é um bom profissional. O Vidal, do jeito brincalhão dele, também é. Mas a gente transforma tudo isso em amizade para poder chegar no backstage e estar num momento de harmonia e poder trabalhar. Então, a dica para a rapaziada que está começando aí é assim, gente, vamos estudar, vamos buscar ter sempre o um melhor atendimento. Porque equipamento hoje, a gente compra, a gente sai de uma empresa, vai trabalhar na outra, sai de uma banda, vai trabalhar na outra. Agora, tu tem que deixar a tua marca profissional, que é ser atencioso, que é dar um bom atendimento, que é ser uma pessoa ativa, que não é buscar e ficar esperando que as coisas aconteçam. Então, essa é a dica para a galera que está começando aí, desse humilde profissional aqui que vos fala, mas é uma dica bem importante, que todo mundo, eu acho aí, o Camelo e o Guilherme, toda a galera que está olhando aí, pode falar e complementar. Parte que você falou, que eu concordo com tudo que você falou, e só vou reforçar mais uma coisa do estudo. Você sempre tem que estar estudando. O cara fala, Exatamente. hoje em dia, o cara fala assim, pô, para que eu vou estudar, cara, para trabalhar com som? Cara, hoje em dia tá muito, as coisas, tá muito, como que eu posso dizer? Está se exigindo muito mais do profissional hoje em dia. Então, assim, procurem conhecimentos,
áudio via rede, que é o Dante. Estudem, procurem conhecimento, Sabe porque que eu tenho uma história muito curiosa com isso? Desculpa te cortar, Camelo, mas é isso não, aí, que galera. isso. É importante estudar. Uma história muito, muito curiosa com isso foi um planeta Atlântida. Teve um planeta Atlântida um ano que eu acho que no primeiro ou segundo, terceiro ano que eu fiz, eu não, segundo ano, a segunda edição, eu ajudei. Não me lembro quem que estava fazendo o patch, eu acho que era até o Tuca. Não me lembro quem que estava fazendo o patch, e eu ajudei, e nós estávamos usando. A Veritas naquela época tinha comprado aquele, o The Snake, o multicabo digital, e eu, enfim, beleza. Passou alguns anos, eu acho que foi em 2013 ou 14, a gente teve aquele problema acho que 2013, da Kiss, que pegou fogo aqui no Rio Grande do Sul, enfim, adiou o Planeta Atlântida e tudo mais. E quem fazia patch no Planeta Atlântida era o Márcio Torres, quem cuidava disso, né? E nesse ano, ocorreu que o Márcio mudou a data do planeta tinha que atender, eu acho que o Carnaval em São Paulo, que já era compromisso dele. E ele não pôde vir fazer patch no Rio Grande do Sul, no planeta. O Jaspion também não pôde. Acho que era o Jaspion, o Márcio Torres e tinha mais alguém. Enfim, ninguém podia. A equipe da Veritas, o Paró chegou para mim e disse assim: Ô Robson, tu fez aquele ano lá o patch assim, com o multicabo? Cara, eu ajudei. Bom, a situação é essa: ninguém pode vir, nós não estamos. Não temos ninguém para fazer patch. Tu quer fazer? Tu se acha capaz de fazer? E aí eu disse, cara, eu não sei. Aí ele me desafiou. Ele disse, tu não acha que tu é capaz de fazer? Eu disse, cara, capaz eu sou e eu vou fazer. 5 minutos depois eu parei e pensei, disse, que eu fui puxar para mim, cara. Porque pet Sério. parece fácil, mas é Não, e no multicabo digital, nossa. entendeu? Multicabo digital, que era uma plataforma que a gente já conhecia, mas não tinha trabalhado com isso, porque quem fazia era o Márcio Torres. Então o Márcio estava. Aí diz o Pardal para mim: não, o Márcio está com tudo mastigado, ele vai mandar tudo, está mastigadinho. Beleza, do primeiro dia, realmente o Márcio já tinha feito. Me mandou, isso foi na terça-feira da semana. Nós iniciava a montagem na segunda, era-se de segunda a sexta a montagem, o planeta sábado era de segunda a quinta, e o planeta era sexta e sábado, sempre foi assim. Era uma terça-feira, ele disse, ó, então pega um multicabo, monta e vai se virar, vai aprender, vai lembrar, vai fazer. E eu ligava pro Suzin, o Rafael Suzin, que é o dono da DS Pro. Eu dizia, mas Rafael, como é que faz isso? Não, eu vou estar aí, eu vou te ajudar. Eu disse, cara, mas eu preciso fazer isso. Enfim, fiquei 2 dias ali, correndo, pegava o material que o Márcio tinha mandado, as cenas, porque é tudo por cena, não, entendeu? Tu não faz na mão, faz a cena de cada banda. É uma mesa de som, um patch de uma mesa de som. Hoje parece fácil, mas não é. E aí, bicho, chegou na sexta-feira, chegou na quinta-feira. Pô, final da tarde, tá tudo certinho, já tava mais seguro. Pô, tranquilo. Daqui a pouco, chegou o pessoal da produção e disse: ó, a gente vai passar o som da Ivete Sangalo hoje. Eu disse: como assim? Hoje? Não, agora o pessoal da produção tá vindo aí. Daqui a pouco chega o Lázaro do meu lado. E aí, meu querido, vamos passar o som? Como é que tá? Eu disse: caraca, Lázaro, assim, ó, a história é essa. Contei a história pra ele. Fica tranquilo que eu vou te ajudar. Vamos aí. Ele disse, eu não sei, mas eu vou te ajudar. Lázaro é uma pessoa excelente, um grande profissional também. E aí, bicho, a gente foi lá, fez, passou, puxei a cena da Ivete Sangalo, a gente passou o som. E, resumindo, graças a Deus, eu fui iluminado também com os meus amigos, com os meus parceiros de equipe que me ajudaram. E me deram a força e disseram: não, meu, vai lá e faz, tu consegue fazer.
Esse cara é ao vivo pro Brasil, passa na Multishow. Se eu errar um canal, ferrou. É, ó, responde. É uma responsabilidade. E graças a Deus, a gente teve 100% de aproveitamento nos dois dias. E a partir daí eu fui buscar mais informação e estudar e querer mais conhecimento. Então, gente, a galera mais nova que está aí, a oportunidade acontece. A oportunidade acontece. Mas a gente também tem que estar preparado para ela. Exatamente. A gente tem que estar preparado para ela. Porque o cavalo passa duas vezes, não, bicho. É. E aí, então, fiz o patch no planeta esse ano aí. Fui fazer o patch no João Rock, lá em Ribeirão Preto. Também, que o Márcio não podia. Enfim, fiz o patch lá também, no sistema. E, graças a Deus, a gente conseguiu executar esses trabalhos sem nenhum problema, sem nada, tudo certinho. E foi mais um serviço e uma coisa agregada ao meu profissional, à minha pessoa, que eu nunca tinha imaginado que ia fazer patch, muito menos digital. E... complicado, que é mais, hein? É mais complicado. E aí, depois disso, fui fazer patch no festival de jazz e blues de Rio das Ostras. É, então, eu puxando esse negócio do João Rock que você falou, um ano você fez Patchman, né? Que você acabou de falar. E teve um ano que você fez toda você foi responsável pelo sistema inteiro, né? De PA. Exatamente. No Qual primeiro... foi o sistema que você montou lá? A gente montava... A Veritas, na época, tinha um sistema da FZ Audio. FZ? Isso, aquelas caixas 108. O 108, é o primeiro, o pequenininho. Uhum. E aí, então, lá no João Rock, são dois palcos, né? Sim. Então, começa um, vai o outro. Para um, vai o outro. Enfim, uhum. A gente montou um sistema... Agora eu não me lembro as quantidades, mas eu acho que era três torres de 12 line arrays, LCR e mais, eu acho que três grupos de sub de 16 subs, enfim. E era chuva que Deus mandava, mais torres de delay, mais chuva que Deus mandava, bicho, e a semana toda chovendo. Aí nessa daí, o William tava nessa daí, se não me engano. O William tava nessa roubada aí. PH tava lá também. Tinha um monte de gente, o Jerry, que era meu parceiro de montagem lá da Veritas, e a gente, bicho, chuva, e chuva, e ligava o sistema e beleza, e não dá pra ligar, desliga tudo, as caixas tudo ativa, mano. Entendeu? É tudo ativa, né? É uma ativa e uma passiva, uma ativa e uma passiva. É. E aí, tá, beleza. Um dia antes, eu disse, cara, deixa eu ver. Ah, o Colado tava comigo. O Colado Pai? Colado tava comigo, Colado. Chicão também tava lá, nessa roubada. Colado, Chicão e Colado tava nessa roubada, e nós, baixo de chuva, e nós ligava o sistema pipocava todo, porque tava úmido. Aí ligava os componentes e começava a ficar tudo louco. E eu disse, pô, deixa pipocar, vamos deixar esquentar essas caixas aí, porque... tem que funcionar. E aí, bicho, no outro dia abriu o tempo, rolou o festival, sem grandes chuvas, e a gente conseguiu atender lá na época, tocou o Rapa, tocou o Pit, tocou Criolo. Ó, que legal. Foi bem bacana. Fernandão no PA e o Rubinho no monitor. Muito legal, cara, muito legal. Então, foi uma experiência bem bacana de gerenciar o sistema mesmo. Eu, naquela época, eu acho que tocou... Cara, tocou lá o Charlie Brown, cara. Tocou o Charlie Brown. Caraca! Porra, tocou o Charlie Brown, cara. Nossa! E o que você tinha de PA lá? O que você tinha de console de PA? As consoles, a Veritas tinha um kit meio básico, assim. Mas eram duas profiles, né? Uhum. E aí
gerenciava o sistema naquela situação, a gente gerenciou como SI3 e com os processadores aí, Lake e tudo mais, mas gerenciava o sistema porque tinha torre de delay, tinha camarote, então tinha bastante coisa, tinha que enviar áudio para rádio e tudo mais. Então não, naquela época eu não lembro se tinha já uma UEM dedicada para rádio. Dava sinal para alguém, no meio, acho que era internet, alguma coisa assim. Legal. É. E voltando só um pouquinho, só para dar aquela enfatizada também, você falou que fez o lance digital, né, tudo o patch digital, e é a era que a gente está iniciando de vez agora. Que já exatamente. Tava, devido a essa pandemia, esse lance digital e Dante veio de vez para dominar. Exato. Então, assim, a gente tem que aproveitar os cursos para estudar, que nem você falou sobre estudos, a gente tem que aproveitar para estudar. Esses cursos, eles são certificados, mas assim, para você que está estudando e certificando-se de tudo isso, não saia por aí fazendo besteira. Exatamente, é uma coisa muito importante. Estudar é importante, aprender, buscar informação. Agora, gente, a prática... A gente tem que tomar muito cuidado com isso. A prática é o que leva a gente ao conhecimento. Porque tu aprendeu uma coisa. Ah, eu fiz um treinamento, eu já sei. Não. Vamos ter a prática primeiro. Que aí, exatamente, quando tu tem prática e o estudo, tu tem o conhecimento aplicado. Aí tu vai conseguir ter a ciência, a consciência, vamos chamar assim, de saber aonde aplicar tal conhecimento. Ah, eu fiz um curso de alinhamento. A gente, graças a Deus, aqui no Sul, nós fizemos vários cursos de alinhamento com o Alexandre Rabasso, que é um dos maiores profissionais do Brasil. E nem por isso eu tenho a audácia de mexer no projeto de algum amigo ou de algum colega. Não, eu posso dar uma dica. Entendeu? Ou eu vejo desta forma. Então, o que o Guilherme falou é muito importante, gente. Muito importante. A gente se certificar é legal. A gente estudar é melhor ainda. A gente usar tudo que a gente aprendeu para estudo, sim. A gente colocar na prática com cautela. Sim. Exato. Muita cautela. Porque, assim, às vezes tu tá com um sistema de som que normalmente não vai ser teu. Tu pode danificar um sistema, tu pode prejudicar um artista, tu pode prejudicar um evento. Efeito. Tu pode gerar prejuízo para alguma pessoa. E sem falar que tu também pode gerar críticas muito feias para o teu lado. Exatamente. Então, hoje, o que eu vejo mais dos grandes mestres do áudio que a gente tem, e a gente tem que falar deles, grandes mestres como Cadu Melo, como Éder Moura, como Alexandre Rabasso, entre outros que a gente tem como referências aqui, a gente vê eles mesmos falando sobre isso, da cautela que se tem que ter em aplicar algum conhecimento. Exatamente. Entendeu? Porque, então, porque se você sair fazendo de qualquer jeito, você não vai aprender. Eu não digo que seja de qualquer jeito, Camelo. Eu digo assim, foi que nem o Robson falou, a gente não pode sair de um curso e sair fazendo. Sim, sim. Tem uma empresa que você está trabalhando, que ele tem todos esses... Ou algumas agora estão com todos esses Dante, está com tudo em rede, bacana. Vai ali, trabalha o que você estudou, aprenda a montar direitinho, sinta-se seguro no que você está fazendo, porque o certificado é apenas um papel com seu nome, só isso. Exato. Eu acho que assim, a segurança, Guilherme, a segurança do profissional. Eu sei mixar, tá? Eu sou o profissional que sabe mixar. Mas eu só sei mixar na console X. Sim. Eu estou inseguro para mixar na console Y. Eu não vou mixar na console Y? Não. Eu vou aprender, eu vou me aprimorar, vou pegar conhecimento com quem sabe para que eu possa ter essa mesma certeza de mixagem, essa mesma garantia do meu trabalho, da minha entrega, para com a outra console.
E a gente sabe que no mundo do áudio, e falando em mixagem, a gente tem aí inúmeras consoles. Sim. E a gente pega na estrada, quem viaja, eu viajava bastante, vocês viajam com artistas, eu viajo com artista, a gente sabe que, cara, hoje tu pega a mesa X, amanhã tu pega a Y, depois tu pega a XY, aí tu pega uma XY que tá com metade dos canal parado. Uhum. E aí tu vai dizer o que? Opa, não. Ah, eu não quero essa console. Beleza. Tu pode dizer, tu tem a opção disso, mas o que tu não pode é dizer assim, não, eu não vou fazer. Eu acho que essa questão de não vou fazer não se aplica mais. Exato. Eu acho que hoje, no mundo que a gente vive hoje, tu diz, profissional, dizer, não, eu não vou fazer, tu tem que estar num nível muito qualificado. Exatamente. E se tu está num nível muito qualificado, tu consegue alçar pedidos melhores. Mas mesmo assim, mas mesmo você estando num nível mais qualificado, também tente não ser arrogante. E aí é que é tudo que eu falei antes, da humildade, do trabalhar. Sim. A gente não pode impor. A gente está aqui por uma troca. Exatamente. E troca é o que nos une e o que une a nossa classe no backstage, tanto o profissional quanto o pessoal. Então, é muito importante isso que o Guilherme falou, de a gente poder, de não poder sair aplicando qualquer coisa de qualquer jeito. Exatamente. Vamos aprender, vamos nos dedicar, vamos buscar fazer com que o detalhezinho se faça importante. Sim. Entendeu? Exatamente. E para a galera que está... Gente, tem muito material na internet. Mas muita coisa. E muita coisa boa. E muita coisa boa. Boa. Muita coisa boa. E muita coisa ruim. Oh, é. A gente tem que falar os dois lados. É, como eu diria meu amigo lá, você tem que falar os dois lados, bichinho. É. Entendeu? Tem muita coisa boa, sim. Tem muita coisa ruim também. Mas assim, há 15 anos atrás a gente não tinha essa abertura. Então, a galera que está começando agora, gente, vamos procurar sim, e nas redes sociais e buscar os cursos, os treinamentos com as que são referência no Brasil. Sim. Que são referência, porque eles são a base. Eles são a base para a gente complementar todo o mundo que envolve hoje, que a gente descobriu a profissão de Patchman. É. Uhum. Que até então era o cara que plugava os cabos lá. Sim. Hoje a gente descobriu mais uma profissão, que é o cara que coordena o RF. Que é importante quanto o técnico de PA. Sim. Ou o técnico ou o produtor, hold. Exatamente. É um bom evento, né? Cara, se cada um ficar no seu lugar e tentar se ajudar para fazer um baita show, cara, aí cai por terra, meu. A gente tem que se ajudar, tem que ser educado, tem que ter grandes referências do áudio que nem a gente tem até hoje. A gente trabalha já há tempos com isso. E temos grandes referências que até hoje estão aí nos dando aula, cara. E isso é muito importante. É, com certeza. E a gente vê, a gente percebe isso, Guilherme. Quando tu vai falar com um profissional desses. Sim. Um profissional de alto nível, vamos dizer assim. Sim. E que são nossos mestres, são referências, são pessoas que a gente admira. A humildade que cada um tem. Isso é a maior prova pra gente de que é esse o caminho. Cadu mesmo, o tempo que o Cadu passou trabalhando locadora. Eu fiz o Cadu, atendi o Cadu quando ele fez monitor. Atendi o Cadu quando o Fábio Júnior. Inúmeros outros profissionais. Que a essência e a humildade molda e nos traz mais conhecimento. Porque tu agrega. Entendeu? Hoje eu estou aqui conversando com vocês e fico muito feliz por isso, em poder trocar um pouco
da minha história de profissional e da minha história de vida com o áudio, porque graças a Deus hoje eu posso dizer assim: ah, Robson, tu se sente feliz? Sim. Eu me sinto realizado como profissional. Porque o Robson era o cara de uma cidadezinha que chama Veranópolis, com 25 mil habitantes. E hoje o Robson continua sendo lá daquela cidade, mas com amigos no Brasil todo, mas com parceiros, mas com pessoas que admiram, com pessoas que respeitam, porque isso é muito importante, o respeito. A gente pode até não gostar de um profissional ou outro, mas a gente tem que respeitar. Exatamente. O Márcio Santos está falando aqui, né? No Nordeste tem muitos que querem trabalhar com um tipo de console, exato. Aí ele fala aqui também, ó, manter o pé no chão sempre, chegar com humildade. Ele também fala outra coisa, tem muitos que começaram ontem e já querem ser o bambambam do negócio, e não é bem assim. E meu amigo Vlad sempre me chama aí para uma honra para trabalhar com ele, fazer monitor de vários artistas que ele trabalha. Ele sempre me chama: pô, Camê, vamos fazer um monitor lá, vamos fazer um evento comigo. Ele fala que as pessoas têm que parar de ficar copiando a prática, não, a pátria e a prática, eu acho que é isso, e aprenderem a criarem sua própria identidade. É isso aí. A gente sabe que há vários tempos atrás, eu não sei se isso acontece ainda, pelo menos comigo aconteceu, mas de você sair de um festival ou de um... tá mixando um artista, e aí daqui a ver o pessoal nas redes aí compartilhando a tua cena, e isso, ah, porque eu fiquei com a cena do fulano, a cena do ciclano, ah, porque eu só trabalho com console tal, com não sei o quê. Hoje, eu trabalho muito com Yamaha por ser integrador Yamaha, mas o Robson usa qualquer console, entendeu? Então eu acho que é para isso que a gente tem que se preparar. Sim. Eu acho que o profissional, se você vai trabalhar com um artista, com uma banda, ou vai trabalhar com uma sonorização, você tem que estar preparado para o que pode acontecer. Não é que vá acontecer, mas, ah, eu posso, ah, eu nunca vou trabalhar com uma Midas. Eu não vou estudar Midas. E aí, quando chegar a oportunidade de você trabalhar com a Midas, você vai fazer o quê? Entendeu? Vai passar oportunidade para quem estudou Midas, ou Soundcraft, ou... Cara, a gente fala o nome das marcas aqui porque, infelizmente, a gente precisa falar. Sim. Mas nada conta. Pode ser a Behringer, pode... Cara, a Ah, mas pode Limite. falar, não tem problema. A gente não é fidelizado a nenhuma marca, então. Isso é o que eu digo. Eu também não. Eu tenho as minhas preferências, sim, como todo mundo. Exatamente, Como exatamente. todo mundo tem as minhas preferências. Agora, dizer que não, eu não vou fazer, ou não estar preparado para atuar com uma console, ou e nem digo só console, tá? A gente tem inúmeras outras funções que são importantes no trabalho, no backstage. Então, se eu não estou preparado para fazer lá, não, eu sou o cara que pluga o XLR. Se eu não sei ler um rider técnico, se eu não sei ler o input patch que o meu patchman me entregou, eu não vou conseguir executar. Entendeu? Se eu não estiver preparado para... Não, eu vou trabalhar... Eu sou microfonista. Fico no gaveteiro, eu só faço um microfone. Se eu não me organizar naquilo, se eu não estiver preparado para poder entregar, eu não vou conseguir exercer a minha profissão. Ah, mas... Exatamente. Ah, não. Se eu sou operador de boom, entendeu? Eu tenho que saber... Se eu sou o cara que pluga o XLR, se eu sou o cara que carrega a caixa... A gente sabe que até para carregar a caixa a gente tem jeito, pô. Pô, não se Exatamente. mexe, entendeu? Então, a rapaziada de hoje aí que tá começando tem muita rodinha. Antigamente não tinha tanta rodinha assim, não. Que a gente tem que lembrar também, isso aí começa de casa, né? A gente tem que lembrar que a gente é um espelho. Então, tudo que a gente faz no palco, sempre vai ter um danado ali que vai ficar olhando para você e falar: caraca, o que o cara faz? Eu quero ser aquilo ali. Nem que seja aquele cara que pega o microfone no gaveteiro. Eu quero ser esse cara. Então, a gente sempre é espelho.
E se você for um espelho bom, refletir coisas boas, isso vai fluir naturalmente, cara. Isso é. Exatamente, exatamente. Então, assim, ó. Teve uma situação que aconteceu comigo, até falei na outra live aqui, né, Guilherme? Sim. Eu estava fazendo um trabalho e aí a Adriana Viana estava no PA e eu estava no monitor. E aí chegou um artista, não vou falar o artista e não vou falar o técnico por conta de ética. Com Chegou o certeza. artista X e o técnico Y. E aí o técnico olhou e falou assim: Puta, cara, é uma 5D no monitor? Aí eu falei assim: É uma 5D. Puta, cara, mas eu não manjo da mesa. Eu falei, tá, e eu só tinha uma mix rack no PA e uma 5D no monitor. Então, assim, ou ele fazia, ou ele fazia. Aí ele olhou para mim e falou assim, puta, e agora? Eu falei, e aí? Ah, você vai ter que fazer para mim. Aí eu falei assim, eu? Mas eu nem sei o que o seu artista. Agora, em cima da hora, assim, cara. E detalhe, não tinha passagem de som, era dois palcos também. E não tinha passagem de som. E aí eu falei, puta, e agora, mano? Aí ele falou assim, cara, ou você faz, ou meu artista vai ficar sem monitor. Opa. Aí, o que que aconteceu? Eu tive que fazer, mano. Tive que levantar o som do monitor pro cara, porque o artista dele não merecia ficar sem monitor, né, mano? Com certeza. E é isso que eu falo, E aí Camelo. o cara tava totalmente preparado para aquele momento, entendeu? Gente, isso é uma coisa muito importante. A gente se preparar, a gente estudar, a gente buscar o conhecimento, colocar em prática com cautela. Mas se preparar, sim. E a partir do momento que tu é contratado para fazer um trabalho, tem que estar apto a fazer esse trabalho. E bem, Preparado. Entendeu? Porque isso vai te trazer segurança no momento de você tomar uma decisão. Vai ser aí que tu vai saber se tu está preparado ou não. De tu exato. dizer sim ou dizer não, ou dizer não. Ah, talvez. Talvez não, a gente não pode dizer talvez. Porque. Tem muitas coisas envolvidas. Então, o talvez pode nos limar do próximo trampo. Exatamente. Oh, tem uma galera comentando aqui, é até legal a gente repassar o que a galera está representando. O Alex Rafael, que é da técnica, né? Nosso mascote, né? 3 anos de estrada aí, mas Opa! 3 anos de estrada, mas o que esse cara é inteligente e o que esse cara estuda. Fala aí, Guile. Exatamente, cara. Conheci Parceiro. como nada, mano. Conheci como nada. Hoje o cara é tudo. E Mas estudioso, dedicado, cara 10, Alex. isso é muito bacana e tem que seguir assim, gente. Hoje em Exato. dia, cada vez mais com essa implementação do digital, da rede, do Dante, do AES67, do não sei o quê, do conversa do vídeo com áudio, com sync, com automação. Bicho, cada vez a gente tem que estudar mais, porque acabou aquele cara que chega lá e levanta o fader e faz acontecer. Hoje, Exatamente. para você chegar no nível do fader, você tem que ter uma escola bem para poder você chegar depois lá no fader, levantar ele e saber se tem som. Exatamente. Entendeu? Então, assim, ó, gente, estudar redes básicas, entendeu? Pô, o cara tem que. Ah, mas eu não. Para que que eu vou aprender a crimpar um cabo Cat5, Cat6? Eu não preciso. Hoje em dia você precisa. Eu vou falar por mim, tá? Eu trabalho com áudio há 15 anos, eu trabalho com projeto e instalação de sistema de som e eu não gostava de crimpar cabo de rede. Não gostava. E eu falei um dia pro meu sócio, o Thiago, eu disse, Thiago, eu não gosto e não quero aprender. Eu acho que foi a pior coisa que eu falei na minha vida. Eu não quero aprender. Depois disso. Soa estranho, né? Eu não quero aprender, sou É estranho, né? feio. É feio isso, Camelo. Não é feio isso? É feio. E depois que eu falei isso para ele, eu falei duas, três vezes. Eu fui para os Estados Unidos, e isso é recente. Aí eu tive que aprender a fazer o cabo lá. E aí eu disse, não, peraí, não é tão ruim, não é tão difícil, não é tão complicado.
porque eu estava disposto, e eu precisava, mas eu estava disposto a aprender. Então, quando tu fala, eu não quero aprender, é muito estranho, é feio isso. É feio. A gente se coloca numa posição de fraqueza. Não é fraqueza a palavra, mas, sabe, eu senti vergonha. Eu senti vergonha de mim mesmo por ter falado isso. Eu disse, cara, eu já fiz tanta coisa na minha vida, eu já assumi tanta responsabilidade, e eu falar que eu não quero aprender a fazer um cabo, bicho. Uh-huh. É ridículo isso. Mas então, para o pessoal, para a galera nova aí ver e perceber que as oportunidades pode ser aprender a soldar diferente, pode ser aprender a enrolar cabo. Cara, uma coisa simples, enrolar cabo. Como os gringos enrolam cabo? Aquela jogada para trás, para frente, para trás, para frente, para trás. Sabe? É uma coisa, é besta. Não, tem um motivo. Exatamente. E aí, depois que você aprende o motivo, aí você diz, ah, olha como facilitou a minha vida, cara. Ah, bom, mas eu não quero usar. Ok, mas você aprendeu. Mas você sabe o porquê você não quer. Não simplesmente diz, eu não quero. Exatamente. Eu tô vendo aí, Robson, que você tem uma mesa aí atrás. Qual que é essa mesa aí? Essa mesa e esse monitor aí? Então, deixa eu mostrar aqui, ó. Ontem a gente fez uma live aqui no nosso escritório, no nosso estúdio. Ó, oh, que legal. Fala um pouquinho para nós aí como é que foi essa experiência aí. Então, ó, a gente tem aqui, ó. Tendência. A gente tem aqui uma QL5, os monitores HS8 da Yamaha. Tem ali um Accent digital e uns BLX. Um distribuidorzinho da MGA Pro Audio também. A gente fez uma live aqui ontem, cara, assim, ó, aqui é o nosso, lá no fundo é o nosso estúdio, a gente fecha ele com uma cortina no metade, e essa metade daqui é a oficina, tá, ó, estão vendo as prateleiras aí, ó, aqui é a nossa oficina, aqui é a nossa oficina, lá é a garagem, uhum. Então a gente se mudou para esse espaço, peraí, deixa eu, caiu a C aqui, só um minuto, a gente se mudou para esse espaço aqui faz pouco tempo, de escritório, e resolvemos, tá, vamos fazer essa live aí, vamos reunir os profissionais para fazer uma live para angariar recursos para o pessoal de Ajude a Graxa RS e o pessoal de uma entidade aqui de Caxias do Sul mesmo. E, cara, tá aí no Facebook do nosso amigo Juliano Moreira, que é guitarrista da Melim, da banda Melim. Ele é daqui da região da Serra, aqui ele estava por aqui, e aí ele se juntou junto com o Dan Ferretti, que é um músico aqui de muita qualidade aqui da cidade do Sul. E a gente fez aí, cara, e ficou muito bacana. Deixa eu ver se eu consigo olhar aqui o link para mandar para vocês. E ficou muito legal, cara, a gente conseguiu reunir uma equipe bem bacana, tanto para o áudio, para o vídeo, para o streaming, para a parte de corte. Conseguimos ter um diretor de corte. Conseguimos você ter... que mixou? Eu mixei o áudio. A gente fez uma gravação também. Eu vou dizer assim, eu... E como é que foi essa tendência nova, né, que está rolando de lives, né? Como é que foi essa questão de mandar o áudio pro streaming... a questão do LUFS, né? Que hoje a gente, quem nunca ouviu falar, está tendo que se atualizar em questão do LUFS para não distorcer o áudio, essa questão toda. Foi uma coisa diferente, porque eu não sou acostumado a mixar em sistemas para streaming, para televisão, enfim. O meu sócio, o Thiago, que é mais focado nisso, e ele mixa para televisão, fala, enfim, a gente sempre, eu sou mais ao vivo mesmo. Mas daí, como o Thiago ia ficar cuidando de mandar para a internet todo esse sistema, essa parte do streaming e tudo mais, e internet, e verificar sinal, e dividir, mandar para duas, três redes sociais, ele disse, cara, mixa tu. Ele disse, eu confio no teu
no teus gostos e a gente vai fazendo junto. Qualquer dúvida, tu prende o grito. Que responsa, hein? E aí, então, aí eu disse, pô, agora eu fiquei até com a corda no pescoço aí. Se eu fizer alguma coisa errada, vai ser complicado. Mas aí é aquela coisa, tu tem que estar preparado. Exatamente. Então, eu disse, cara, eu vou mixar do jeito que eu sempre mixei. Eu trabalhei muitos anos mixando monitor e mixando in-ear. Eu disse, não vou mixar tipo in-ear, mas eu vou mixar com o meu gosto, como eu gosto de sentar. Aí, ó, tamo junto, pô. Eu também. O Guilherme é mais de PA, o Guilherme é mais PA. Nós é monitor. É PAzeiro. Então, eu usei os recursos da console. Então, da Yamaha QL5 é uma ferramenta que tem muito recurso. Então, a gente tem muita coisa bacana para usar. E aí, então, eu disse, cara, eu vou fazer o que eu gosto. E vou fazer o som que eu gosto e vou abrir para o pessoal para ver o que eles acham. Entendeu? Foi uma... Não teve um gênero musical, foi um som Brasil. Entendeu? Então, foi tocado desde de samba, raiz, até rock, até entendeu? Uns reguezinhos e tudo mais. O pessoal foi bem eclético na live. E aí eu disse, cara, vou dar uma até uma brincada no que eu gosto, né? São os efeitos. Essa questão de usar os reverbs e tudo mais. Deixa eu achar aqui o link que eu vou mandar para você. É Juliano Moreira, tá? Tá aqui no YouTube. Juliano Moreira, o perfil do Juliano Moreira, a live Som do Bem. Juliano Moreira e Dan Ferretti, se vocês Legal. Quiserem, a galera quiser ver. Então eu disse, cara, eu vou imprimir aquele... Temos que ter uma ambiência, temos que ter um efeitinho nos instrumentos. Foi bem aquela questão do gosto. Do gosto pessoal, imprimindo a técnica de compressão, isso e aquilo. Ah, mas como é que faz? Cara, tem material na internet, tem jeito. Ah, não usei nada de outro mundo. É aquela coisa básica, equalizador, compressor, gate, entendeu? Um efeitinho e o bom gosto na hora da mixagem. Agora, essa coisa dessa tendência de mixagem para live, cara, tá sendo uma coisa que a gente conversou e falou aqui, que eu acho que as pessoas não estão entendendo a importância disso, né? E eu falo, e agora eu vou explicar o porquê que eu falei isso. A importância de se ter um profissional, ou dois, ou 10 profissionais, capacitados para fazer com que aquela mensagem que tu tá falando seja enviada para a internet, seja enviada para a casa das pessoas com clareza. Sim. Entendeu? O pessoal acha que fazer uma live não é pegar um telefone e simplesmente... Uma live musical, uma live artística, né? E botar num pedestal ou conectar num programa de streamer, botar 3 celulares e transmitir. Não, eu acho que, e a gente ontem percebeu que, cara, uma live bem feita, uma live musical, uma live artística, a gente precisa muito mais que isso. A gente precisa ter quase uma equipe de televisão, tanto para o vídeo, quanto para o áudio, quanto para a parte gráfica. Entendeu? A gente tem que ter quase uma equipe profissional de televisão para poder fazer um material de qualidade. Então, o Moisés Amado tá perguntando aqui, ó. Upload, alguns lançam no stream 3.6 de upload. Qual é o valor certo para a transmissão? Cara, eu preciso pegar. Você sabe dessa informação, Robson? Eu preciso Olha, dar...
Nada, mano. Eu vou te dizer que assim, como o Thiago cuida dessa parte do streaming, ele deve ter essa informação. Mas o que a gente teve que fazer aqui, tá? Aqui no nosso, era o nosso escritório, a gente não tinha o upload de internet para fazer uma transmissão de streaming. Então, a gente pegou, eu não sei se é 20 mega ou 20 giga de upload, 20 mega de upload. A gente contratou um serviço a mais para poder garantir a qualidade da entrega do produto. Entendeu? Então os números exatos eu não sei dizer, mas a gente contratou um serviço a mais para poder manter essa qualidade. Uma coisa que eu sei assim é que a galera vem falando, fazer streaming via cabo, não façam via Wi-Fi, Sim, porque o não, Wi-Fi não, não. ela é muito estável. Então, sempre Vou mostrar para vocês aqui, ó. Olha aqui onde que tá o switcher ali, ó. via cabo. Aí, ó, viu? Ali. Sempre via cabo. Tudo cabo, os computadores ali, ó, todas as telas. Então, assim, é tudo no cabo para garantir, e é aquela coisa, né? Cabo só se cortar. Exatamente. Só se cortar. Então, é O PH uma. entrou aí, ó. É, o que a gente Olha também aí, PH. Grande abraço, meu querido. está falando aqui, cara, que é que o Mário Santos colocou. Tem muita gente despreparada para live. Exatamente. Isso é fato e está acontecendo muito. Mas também tem muita gente preparada, como, por exemplo, julgar o cara que fez a live. Isso eu acho totalmente errado. Por quê? Eu Porque, também. às vezes, o cara que está fazendo a mixagem ali para a banda não é o mesmo cara que está mandando um sinal direto do LR para fazer o streaming, para mandar para qualquer plataforma. Às vezes passa o caminhão no meio do caminho, cara, que é o estúdio móvel, e o cara refaz a mixagem que está vindo de lá. O cara não pega o LR, ele vai refazer a mixagem e vai mandar. Ou seja, aquele meio de campo ali, se não tem o cara que é da banda, que entende a banda, que faz um puta som para a banda, se não é esse cara mandar o LR direto, o que tiver no meio do caminho. Aí estão os obstáculos, aí estão os grandes problemas que muitas bandas grandes hoje em dia que estão tá fazendo streaming tá se dando muito mal. Por quê? Porque não está na mão do cara. É o cara que conhece a banda. O som está perfeito, mas não passa por ele. Então, falar de alguém, tenta ligar para o cara. Se conhece o cara, fala com o cara, troca uma ideia com o cara, seja do cara, fala assim, não está legal, ó, aumenta isso, aumenta aquilo. A comunicação é muito importante nessa hora, porque a gente não pode julgar ninguém. Eu acho que assim, Guilherme, Passa a mão. a gente tem que se ajudar, né? Deixa eu só fazer uma ressalva rapidinho aqui. O Fernando está perguntando sobre Luffy. Luffy ou TruePack? A gente já está com uma live, tá, a respeito disso, que vai falar só sobre isso, Opa, tá? olha aí. Então vamos aguardar essa live aí, pô. Eu Vou dar também um quero ver essa live para aprender, pô. spoiler. Vou dar um spoiler aí, tá? Não vou falar nomes. Ah, não, vai falar? Então já ia falar. Não, não fala nome, não fala nome. Não, não fala. Vamos deixar a galera com a pulga atrás da orelha. Não fala nomes, para a gente não estragar a surpresa. Eu só vou dar um spoiler. Vai ser logo mais, gente. Logo mais aí, ó. Já coloque na agenda aí. Vamos. Semana que vem, tá? É o que eu posso falar. Semana que vem vai ter uma live sobre Opa! Esse Luffs. marca. E essa questão de transmissão para lives. Então, semana que vem. Pode continuar Tá, falando. ótimo, ótimo. Assunto perfeito nesse momento. E assim, Guilherme, uma coisa que a gente deve levar para a vida. É fácil criticar. Sim. É fácil a gente não estar tá no lugar da pessoa e falar, pô, aquele som tá ruim. Pô, não sei o quê. A gente já teve várias experiências de críticas aí. Vamos dizer assim, várias pessoas já comentaram na internet. Ah, pô, o som do Rock in Rio tava uma porcaria. Tá, mas espera aí, aonde tu tá vendo? Como tu tá vendo? De quem? Sabe? É fácil tu falar, ah, mas tá uma porcaria, tá, mas tu sabe o que que tá acontecendo lá? Entendeu? O Renato Carneiro é um profissional excelente, faz grandes mixagens. Tu acha que o cara ia deixar na mão de qualquer um? Ou o pessoal da equipe que é responsável pela transmissão do Rock in Rio, sabe? Ou não sei, entendeu? Então é muito complicado a gente criticar. Mas a gente faz. Mas hoje,
eu acho que é muito importante a gente também salientar que, meu, o mundo está aí. A tecnologia está aí. Tu levanta o telefone e tu tem o contato de qualquer pessoa. Então, se tu tem alguma dúvida, tu pega, entra no Facebook, no YouTube, no Instagram, no e-mail e pergunta para a pessoa. Cara, assim, eu estou aqui em tal lugar, eu sou fulano de tal, eu estou vendo, queria tirar essa dúvida. Falar com as pessoas é a melhor informação. Porque tu descobrir a roda novamente não existe. Exatamente. Não, não existe. E criticar sem saber da situação também é fácil. O Fernando Galeano, Galeano, está falando aqui, se a live do Roberto Carlos teve sérios problemas, quem somos nós? Mas assim, não é questão... Não é questão de ter... Ah, porque é o Roberto Carlos, ou porque é a técnica, ou porque... Bicho, o problema acontece em todo lugar. Não parou a mesa do Big Mic lá no Rock in Rio? No Rock in Rio? E aí que os caras falaram? Ah, porque parou? Meu, espera. Deixa o negócio ligar de novo e depois nós vamos. Entendeu? Então, assim, todo mundo sarrafou o cara, porque não sei o quê. Porque... Não, meu. Acontece. O equipamento, por mais profissional que a pessoa seja, por mais cuidado, por mais redundância, por mais backup, por mais tudo de buy, bicho, se é pra acontecer, vai. Vai acontecer, não tem entendeu? Como. E assim, um cara que eu aprendi muito e a gente trocou várias ideias sobre essas questões é o Silvinho. Entendeu? Técnico de monitor do Roberto Carlos, que é gaúcho, entendeu? Luizinho, Âmbar, pô, Luiz é uma pessoa excelente, um grande profissional. Aí você vai lá no show do Roberto Carlos, pô, mas aqui não, o show tá ruim. Tá, mas tu tá sentado aonde? Entendeu? Ah, mas o cara não dimensionou o sistema pra cá? Bom, pode ser que no teu dia tu esteja um pouco estressado, tu brigou com a mulher, porque tem que levar lá no show do rei, porque tem que pagar o chopinho, porque depois vai ter que comprar as rosas, entendeu? Ou não, ou tu tá feliz. Então vai muito do estado de espírito da pessoa para poder receber a informação e saber distribuir da forma certa. Exatamente. O Rafael Lins está falando aqui... Acho que nesses momentos de falha tem alguém que acordou meio sem sorte. Também pode ser, né? Infelizmente. Rafa Lins aí, ó, grande grande instrutor também de áudio. Um abração Sim. aí pro Rafa Lins. Rafa Lins sempre tá com a gente aqui nas nossas lives. Eu vou só compartilhar uma tela minha aqui, que a gente tá indo pros finais. Que vai ser a próxima live. Ah, ótimo. Vamos lá, rapaziada. Vamos prestar atenção nesse garoto aí, ó. Esse garoto poçato. Meu, esse moleque é muito gênio. Poçato é uma figuraça. Eu tenho um carinho imenso por ele, bicho. Fala pra ele aí. Ele é uma pessoa imensa. Rapaziada, não vamos perder essa live aí, ó. Esse cara aí, ó. Ele é muito inteligente. Ele é o cara que segura vários BO também. Exatamente. Marco Possato aí, ó. Tudo sobre gravação e Pro Tools é com ele, bicho. Ele domina isso de uma forma muito, muito bacana. E também gosta de compartilhar informação. E detalhe, né? Ele ganhou em 2000, acho que foi 2018 que ele ganhou um Grammy, né? Do Chitão e do Chitãozinho Xororó. Então, ele é um expert na área. Então, já coloca na agenda de vocês aí, ó, que sexta-feira o Possato vai estar com a gente aí. Com certeza. Grande Possato é mais um dos grandes profissionais que a gente tem no Brasil aí e que faz parte desse nosso backstage. E galera, assim, ó, todo mundo que está começando, não sinta vergonha de perguntar, não sinta medo de chegar e trocar uma ideia. Eu acho que está todo mundo aqui para somar e para trocar conhecimento.
Então, a galera que tá... Como é que é aí? Essa é a ideia da técnica, poder juntar a galera que está começando e Cara, tem e assim, ó. informações. Meus parabéns para a galera técnica, fico muito agradecido pelo convite aí. Prazerzão poder conhecer o Guilherme e o Camelo também, que eu não conhecia. A gente só bater o papo aí. William, que é meu grande parceiro aí, a gente trabalhou anos, ralamos bastante junto. E deixar o meu abraço para o pessoal da técnica aí, e com certeza vou estar aqui participando junto, e o que precisar, a gente está à disposição. Pô, valeu. Valeu. Ah, É, bom, como nós estamos aqui nos finalmente, vou dar aquela ressaltada lá sobre as cestas básicas, que a gente está correndo atrás aqui do Peju, em prol dessa galera toda aí de shows e eventos que estamos aí passando o maior sufoco. Eu mesmo tenho medo de falar, quando falta aqui em casa, eu pego uma cesta básica, porque a gente não pode ter um ego maior do que a barriga. A gente passa fome, nossos filhos passam fome por causa de um ego. Então, vamos se conscientizar, vamos entender que uma cesta básica, que você está ganhando uma cesta básica, não é porque você está mendigando, não, cara, é porque você está precisando. E isso é um fato que está acontecendo na vida de muita gente. E hoje eu vejo isso, eu vejo a fome, porque eu já passei fome, eu vejo isso como uma aprendizagem. Se a gente parou fome um dia, hoje a gente pode ajudar a transformar a vida dessa pessoa um pouco melhor, doando alguma cesta básica, é o que eu vou fazer e é o que eu quero fazer o resto da minha vida e poder ajudar. Com Então, certeza. né? Aí fica o meu agradecimento aí ao Robson, ao Camelo, a toda a equipe técnica que está envolvida fazendo todas essas transmissões aí, o nosso Giovanni Cellico, que pediu até para. E são gente que estão colaborando com a nossa estrutura para poder divulgar da melhor forma e ter as melhores lives aí falando sobre a vida de cada um. Nós estamos aprendendo muito com vocês. Isso que você falou hoje, Robson, a gente está tomando como uma lição de vida, que eu espero que todos que estejam assistindo também tomem, que é uma experiência muito boa de se passar, a gente olha lá para trás o que a gente passou e o que somos hoje. Então, Exatamente. vale a pena a gente ter essa riqueza em informações e poder filtrar tudo que é bom para o nosso andamento e nossas carreiras. Show de bola. Eu É só isso aí. vou deixar um salve aí também para a rapaziada. Rapaziada, quem puder ajude, quem puder colaborar, colabore. Não estamos aqui falando coisas que não que são à toa, não. A gente sabe da realidade, a gente precisa de ajuda, as pessoas precisam de ajuda, assim, as famílias precisam de ajuda. Então, colaborem quem puder ajudar aí o seu grupo, que colabore. Eu vou mandar um salve aqui, que eu vi que entrou o meu grande mestre Pardal. Cadê É, ele? Eu ele vi que tá ele entrou ali, online. eu vi que ele entrou ali. Pardal, te amo, velho. Aprendi muito contigo e, graças a Deus, me tornei um profissional melhor. Outro grande parceirão, um grande amigo, que o William. Cara, tem muita gente aqui que eu vi que entrou, mas, assim, gente, fica meu agradecimento de coração. Obrigado por esse papo. Desculpa algumas histórias meio longas aí, mas é assim mesmo. A gente tem história para a vida toda. E é assim que deve ser. A gente deve buscar a parceria, a amizade, sempre com humildade. E trabalhar. Estudo, trabalho, dedicação, a gente consegue conquistar tudo. Falou, rapaziada. Eu não Muito sei, bom. Camelo, quer finalizar aí com o pessoal? É Muito legal. obrigado. Obrigado, o Robson aí, o nosso convidado de hoje na nossa live. Guile, meu parceiro de live, né? Meu parceiro, meu irmão de live. É, valeu, obrigado mais uma vez. A toda a equipe também da técnica, que estão trabalhando bastante. O Tudinha, só vou ressaltar algumas coisas rápidas aqui. O Tudinha é o cara que está fazendo essas artes. Dos banners de divulgação, Show de bola, parabéns. o Giovanni estava cuidando da parte da nossa página, lá que foi recentemente lançada.
Então, assim, a galera está trabalhando bastante para divulgar, para conhecimento. E detalhe, gente, esse lance da cesta, que eu vou reforçar de novo. Eu já precisei, inclusive, eu não sei se eu vou hoje, Guilherme, ou se eu vou na quinta, tá? Porque hoje é amanhã é meu rodízio. Então, eu tô indo lá no Guilherme buscar uma. Então, assim, gente, não é vergonha nenhuma falar que você tá precisando. O feio é você deixar a sua família passar fome, beleza? Então, ó, já coloca na sua agenda aí, ó, sexta-feira com esse cara aí, ó. E na sexta a gente vai soltar qual vai ser a próxima live, hein? Show de Beleza? bola, rapaziada. Valeu. Recomendado aí, ó. Marcos Possato é o cara. É, Técnica 100% aí, ó. 100% é nós. Tamo junto, família. maravilha, mano. Obrigado. Valeu. Obrigado, gente. Um Até abraço. mais. Falou, tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau. Valeu. Tchau.